aqui ao meu lado essa gatíssima aqui que já fez vários personagens de teatro, televisão, publicidade, é isso mesmo? Como é que é mais aí? Isso aí, boa noite. Flaviana, Léo. Cara, boa noite, porque você que tá assistindo de manhã agora tomando café, porque a gente tá gravando à noite, entendeu? Só pra vocês entenderem. Tudo bem, Flaviana? Saúde. Tem que beber que a gente não sabe o que pode dar, né? Tudo bem, seja bem-vinda. Nosso café da manhã super nutritivo. Não é? Tem muita gente tomando café agora assistindo o programa. Ô, Viana, me conta aí, você começou essa carreira no colégio, é isso mesmo? Eu comecei a fazer teatro amador quando eu estava no jardim de infância e depois eu resolvi estudar teatro. Bacana, hein? Você começou lá se apresentando no colégio, né? E eu gostaria de saber se naquela época você tinha noção do que era ser atriz ou você queria apenas aparecer e tal, alguma coisa desse tipo? Não. Quando eu era criança, eu tinha noção do que era ser atriz e eu queria ser atriz. Desde sempre. Desde sempre, né? Você graduou em comunicação social, cursou pós-graduação em moda, iniciou 2 mestrados, artes visuais, né? E outro em cinema, é isso mesmo? Isso mesmo. Caramba, hein? E esse período você estava assim, tipo assim, indeciso do que queria no seu futuro? Ou você já enxergava assim, ser atriz e tal? Não, na verdade, eu sempre quis ser atriz, eu não estava indecisa. Eu nunca deixei de pensar em atuar, nunca consegui parar de pensar na carreira artística. Já pensei em dirigir, comecei a estudar cinema, mas na verdade o meu principal foco é atuação mesmo, é a profissão de atriz. Você não curtiu moda, comunicação? Não. Na verdade, eu sempre curti moda, comunicação. Na verdade, eu gosto de várias áreas, mas eu nunca consegui parar de pensar em atuar. Que legal, hein? São vários. Sim, na verdade, uma área ligada à outra. Uma ajuda a outra, né? São interligadas. Pois é, você fez vários espetáculos, vários publicidades aí, e curtas e longas, né? Quais foram as principais peças de teatro que você fez? Então, vou falar de uma peça que eu gostei muito, que é o Teatro de Sentidos, que eu apresentei aqui em Minas e no Rio de Janeiro, que foi uma peça, um projeto premiado na França, que é um espetáculo em que as pessoas assistem com os olhos vendados. Ele é tipo um teatro de revista e tem experiências sensoriais. Ele é um espetáculo muito diferente, então foi super bacana. E o último... Pois é, como é que foi esse momento de tá vendo as pessoas lá com os olhos vedados e tal? Como é que foi esse momento? Então, é super interessante, é uma experiência única, porque é a oportunidade do ator assistir ao seu público, porque a gente consegue assistir as experiências do público, né? Porque eles estão com os olhos vendados, então a gente está prestando atenção neles o tempo todo. Pois é, passava uma confiança a mais ou era o contrário? É uma confiança a mais e é divertido, é uma experiência única, muito bacana. Alguém da plateia já recusou ficar vedado? Na verdade, não, porque todo mundo sabe que tem que entrar no teatro com os olhos vendados. Mas eu já vi algumas pessoas tentando olhar assim por baixo, aí eu já cheguei assim, Senhor, não pode olhar. Aí as pessoas começam a rir, mas legal. mundo sabe. Serjão quer fazer uma pergunta para você, manda aí, Serjão. Aí, Mauro, eu também sempre quis ser ator, acabei com essa vidinha ruim de contar piada, né, cara, e tal. Mas ia adorar fazer essa peça aí do Teatro dos Sentidos, né, porque ia fazer muito sentido para mim eu poder fazer um papel de galã, né? Você ia ser lindo nessa hora, né? Todo mundo ia poder falar que você era tipo um Giannichini, né? Sei lá, cara, demais, hein? Pode demais participar mesmo. e caprichar na voz. Agora uma pergunta clássica aqui, ó. Teria algum trabalho que você, como atriz, se recusaria a fazer? Então, com certeza, eu acredito que algum trabalho eu recusaria fazer sim. Mas, na verdade, eu penso em sempre aproveitar as oportunidades e eu tento não ficar com muitas restrições. Porque se eu colocar muitos limites, eu não vou crescer como atriz.
Então, eu não saberia te dizer qual seria a minha restrição no momento. Interessante, Cacau. Durante a carreira, você tem inúmeras participações em curtas, né? O último, inclusive, gravado em Trancoso, na Bahia, é isso mesmo? Isso, o penúltimo foi em Trancoso, que foi Respiro, eu fiz Ofélia. E o último foi em Arraial da Jura, Devora, que é um espetáculo, um curta super bacana, e eu faço o protagonista. Minha personagem é baseada na Alice. Que legal, hein? São vários curtas. Podemos dizer que você é a rainha das curtas? Então, agora eu tenho aproveitado essa fase de gravar curtas com a direção do Ramon Navarro, que é um diretor super premiado mundialmente, e está uma fase muito bacana. A gente tem outros projetos que estão próximos de acontecer. Bacana. A gente tem um pequeno vídeo seu, acho que é da Bela Dona, isso mesmo? Como é que chama? Ah, Prima Dona. Prima Dona. Prima Dona. Nós temos um pequeno vídeo, um teaser. Vamos ver lá você se interpretando. Vamos lá? Pode ir. Quero morrer envenenada, sem morrer muito bem. Todos os críticos disseram isso quando interpretei a Madame Bovary. Caí de uma escada de 15 degraus e ganhei uma salva de palmas de 5 minutos. Nem o elevador tive paciência de esperar. Subi 6 degraus a pé. 6 o quê? Andares. Ó, legal, bacana. E esse espetáculo ainda tá rodando? Como é que é? Então, esse espetáculo foi durante esse ano. Inclusive, nós participamos do primeiro Festival de Inverno de Belo Horizonte, que foi em julho. E agora a gente fez uma pausa e, de repente, a gente volta no ano que vem. E também eu vou começar a ensaiar, a me preparar para um outro espetáculo. Que já tá rolando ou não? Não, ainda não. Ainda Por não. enquanto, eu vou começar a me preparar para o Pois é. próximo espetáculo. Você começou a se preparar para um teatro aí que você ia fazer a protagonista e tal, e você fazia alguns papéis de vampira e etc e tal, e de repente não aconteceu. Por quê? Isso foi Amor de Vampira. Faltava 3 semanas para a estreia, quando o diretor Karl Schumacher, ele faleceu. Caramba, é mesmo? Isso, O diretor? O diretor, ele escreveu o espetáculo e era o diretor. Como ele faleceu, nós cancelamos o espetáculo. Caramba, hein? Que chato, hein? Sérgio, quer falar alguma coisa aí, Sérgio? Manda aí. Cara, eu continuo aqui só observando todo esse talento aí e me Se sentindo um galão, porque tá todo redimindo mundo aqui, vedado redimindo. agora, Na né? realidade, eu sou um galão, olha pra mim. Cabe uns 20 litros aqui. Vou te propor algumas situações aqui, eu queria que você falasse. Olha só, você vai falar, você prefere longa ou curta, ok? Visita em casa no domingo. Curta, Bebida alcoólica. curta, Soneca à tarde. longa, Férias. longa, Unha. longa, Conversa ao celular. curta, Carícias durante o beijo longa, do homem. longa. Ah, sensacional, sensacional. E aí, Sérgio? Não é E com o você, hein? salário, ó. O negócio é o seguinte, Flaviana, nós temos um quadro aqui que agora você vai cair de verdade, que é o Caiu no Poço. Responda se puder. Você está preparada para poder Respondo participar? só se puder, então. Se puder, ok? Se não puder. Se não puder, não responde. Então, solta a vinheta aí, pessoal. Começando então, o quadro Caiu no Poço. Responda se puder, ok? Preparada? Só se puder. Só se puder. Eu sou tímida. Então, beleza, vamos lá. Caiu no Poço, responda se puder. Olha só, esse quadro é escrito pelo Richard Sakamoto e Igor Seixas. Então, eu não tenho nada a ver com isso aqui, hein? Na vida real, você já interpretou para ganhar um boy? Não, nunca precisei. Ó, faltou o nosso baterista ali, ó. Você acha que o Alexandre Frota interpreta bem? Sim, Ó. Estava vendo um filme chamado Bruna Surfistinha.
É um clássico do cinema ou é uma surfista que se resolveu curtir a vida? Então, não é um clássico do cinema e nem é uma surfista. Nenhuma das duas. Olha só, complete a música. Presta atenção, hein? E ao cinema todo domingo. Com você. Do meu lado. Ah, tá. Ah, essa foi uma pergunta errada. Isso foi só uma indireta, tá? Fica a dica. Olha só, um amigo maconheiro me disse que já fez uma pontinha em um filme. Devo acreditar nele ou não? Deve. Você já fez uma pontinha? Não. Você é atriz, mas trabalha com o quê? Eu trabalho com artes cênicas, artes E o que visuais. você faz para ganhar dinheiro? Todo mundo te pergunta isso, né? Precisa responder. Olha só, eu tenho um tio que se chama Oscar. Você acha que minha tia fez muita boa interpretação para ganhá-lo? Acredito que sim. As salas de cinema no Brasil estão sumindo. Você acha que isso é um problema universal? Não. Não? Uma atriz que atua mal é uma à toa? É a tristeza da família. Olha só, beijo técnico. Alguma vez você já colou a língua onde não foi chamada? Explique, comente e dê exemplos. Não, não aconteceu. Não aconteceu? Não. Olha. Tá a fim de ir pra minha casa numa sessão da tarde? Para quando a tela ficar quente eu te levar para a temperatura máxima? Não. Quê. Pera, uva, maçã ou salada mista? Ó, eu escolho salada mista. E você? Salada mista. Então será que a gente poderia dar um beijo técnico aqui para encerrar a matéria? Então, eu sou muito tímida. Cuê. Bacana demais, Fabiana, nosso tempo acabou, infelizmente vai ter que voltar novamente aqui. Parabéns aí pelo seu trabalho aí, pela sua carreira. Como é que a galera te acha aí no Instagram, Facebook? Flaviana Léo. É fácil de me encontrar. Tá fácil, né? Aí lá o pessoal vai acompanhar a sua carreira, os flyers de teatro, etc. É isso mesmo? Isso aí. Então bacana, pessoal. Nós vamos ficando por aqui então com vocês, a Banda Fusão. Alegria no ar, gente famosa, variedades e o que mais se imaginar. Fusão, fusão, fusão.